sou Francisco e eu tenho 9 anos. Francisco, o que são os vírus? Os vírus são umas pequenas coisas que entram no nosso... Eles mais ou menos são como um saco. Como meio que uma sacola de outro... De alguns... Como é que... São uma espécie de umas partículas que entram no corpo e acabam provocando várias doenças. Como que eles entram no corpo? Geralmente por meio de machucados ou infecções. Assim é como uma brecha para o vírus passar e ele pode se reproduzir lá. Tem um bom exemplo é a febre amarela, a malária, e algumas são carregadas por mosquitos, tipo o Aedes aegypti. Como é que a gente se protege dos vírus, então? A gente tem alguns antibióticos que podem ajudar. Mas é melhor para que, por exemplo... Mas uma coisa mais fácil é quando você machucar, lavar bem os machucados e tampar para os vírus não entrarem nele, que qualquer brechinha entra um monte. Os cientistas, eles vêm quebrando a cabeça se os vírus são vivos ou não são vivos. Como assim? Porque o vírus, ele tipo, os vírus são estudados e eles tipo assim, não são classificados muito bem vivos. Só que eles têm atitudes de vivos, como não sei se é alimentação, eu posso dizer, mas reprodução. Então eles dizem que o vírus na verdade é uma partícula infecciosa. Agora entendi.